Sei nem o que que é isso. Eu vou pegar essa aqui, tá mais cara. Vamos nessa. Vamos nessa. E senhora Dona Fernanda. Sobe, desce, deu tudo. Ixi, tô entendendo é nada. Vamos lá. É lá. Vamos.
Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? É muito pesado. Caminhão não vai. O que tem de errado aqui? Agulha bugado, rapaz. Aí, vou ver o que tá pegando. Caminhão bugou.
14 toneladas, não, ai. Entendendo isso aqui, não. Desfruta da viagem. Vire à direita. Feio de mão. Agora vai, hein? Alguma coisa tinha bugado. Siga em frente. Vire à esquerda. Pegue a primeira saída. Saia agora.
Já vou abastecer que a viagem é longa. Thank you.
Ai, eu ia passar mesmo. Melhor ir de boa, né? Pra não acontecer nenhum acidente. Tranquilo, na maciota. Sem pressa. Ok, Fernanda. Beleza. Vire à esquerda. Pensei que eu ia amassar a placa.
Oxe, eu vou tomar um café, né? Café. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Sinaleiro tudo aberto, maravilha. Fechou. Só foi. Só foi eu achar bom, hein? Siga em frente. Universo. Universo. Siga em frente. Vai apressado. Frei acionou do nada, mano. Olha. Bugado. Isso foi buzinal, uai.
De novo o freio, tá tirando. Devendo mais do que eu só empréstimo. É o que rola, né? Empréstimo. Siga em frente. Empréstimo. Já que o banco tá oferecendo. Ok, dona Fernanda. Pensei que ia demorar mais, mas até que foi rápido. Só falta 200 km, 200 e uns quebrados. Foi rápido. Tava em pé dentro do busão.
siga em frente. Eu também já andei altas vezes em pé. Ônibus lotado, calor infernal. Em frente. E aí, danado.
zona rural. Pai, acho esse jogo lindo eita. A carreta. Lá vai o trem. Em frente.
Mantenha-se à direita. É 23 km. Alta. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Direita, vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Ok, Fernanda. Caragem, que é muito louca. Opa. Bora puxar o freio de mão. Ótimo. Aí. Boa. Mais uma carga entrega. Deixa eu ver como é que tem esses... Aí.
4% anos permanente. E, mano. Alô, ah, tô com agora aumentou em 8, então esse caindo tá melhor 783 km. Eu vou pegar aquela ali. Eu vou dar uma ida aqui, né? E já volto. Oi, Lua.
Tira. Como é que tá o desempenho ali? 25% do CPU. Nossa, já tem uma hora. Cadê a de 22? Acredito, tiraram. Vinte e dois por KM, tiraram, mano. Ando. Vou pegar de 18 antes que some, né? Nossa, eu vou pegar essa aqui. S. Vamos nessa. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.
tudo errado. Olhar do outro lado. Ok, vamos lá. Vamos, Fernanda. Entendi. Essa carga. Ajeita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Ok. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Cheguei como? Só entrei. Eita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita.
desviar. Deixar para abastecer mais na frente. Ainda tem 232 litros. As marchas foi perdido. Eu acho que eu sei o que, que é que tá acontecendo. Dá um jeito aqui agora.
Beleza. Agora vai ver. É, agora. Agora tá ninja, hein? Ainda faltou essa para desatribuir. Eu vou fazer isso agora. Deixa
agora eu vou passar aqui no posto. Recalculando a rota. Acaba aqui. Obi. Deixar para descansar ali no próximo, na próxima parada. Deixei o carro sem querer. Ai, ai. Me distraí. Ai, ai. O Tidé fica puto da vida. Ó, a polícia rodoviária. Polícia.
Ok, Fernanda. Vire à direita. Vizinho aqui, rapaz. Siga em frente. Foi descoberta. Siga em frente. Aca conhecendo, conhecendo. Siga em frente. A Kombi. Kombi da linha inteira. Nossa, verdade. Esqueci do... de tomar o café, mas ali na frente tem uma parada. Bem que esse cara abriu a boca. Acho que pra mim entrar certo eu tenho que vir por aqui, né? Recalculando. Vire à esquerda.
No meio da pista mesmo, jeito aí, né? Claro. Carga, malandro. A brapa.
Pessoal, os casarão, hein? Já. Não sei se só tem um aqui para onde. Ah, só. Calculando uma nova rota. Não sei como é que é esse lado aqui, é normal, né? É, pelo visto é normal. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Até que é bonito, hein? É falando, não. É bonitinho, mano. Bonitinho, bonitinho, bonitinho.
Vire à esquerda. Vire à esquerda. Ganhar multa.
Caraca, não chega mais não, mano. Ah, falta 74 km. Tá chegando. Essa foi mais longe, né? Opa! Aí, ó, tá chovendo, é o bicho, patina, vai na curva, o bagulho é monstro. Vontade de esticar.
Vamos. Acredito. Tem que ter ido pro outro lado. Finalizar.